expectativa muito boa, né? Nossa equipe está nível acima. Creio que a gente vai fazer uma boa competição, fazer história. E creio que a gente quer sair campeão aí, que essa é a nossa mentalidade. E aí agora contra o Corinthians é pensar nos 3 pontos, somente nisso, e sair lá com a vitória. Bastante jogadores novos para essa temporada, né? Alguns terminaram a idade do sub-20 e a gente precisou fazer essas incorporações. Montamos um grupo bastante competitivo, conseguimos aí contratar bons jogadores com uma qualidade muito boa. Já temos um bom tempo de treinamento também, um bom tempo de preparação para essa estreia. A gente está bem confiante aí para fazer uma boa estreia lá contra o Corinthians. Sabemos da dificuldade do adversário, né? O Corinthians é o atual campeão da Copa São Paulo, também tem uma equipe muito forte. Mas a gente espera ir lá e fazer um bom jogo fora de casa e conseguir aí fazer uma boa estreia do Fortaleza na competição. Nação, se inscreva na TV Leão 9Bet.